Olá, violinistas! Vamos começar agora uma série nova, vocês pediram tanto, vamos aprender a ler partitura e um pouquinho de teoria musical. Tudo tá entrelaçado, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Para que serve a partitura? A partitura é uma forma de você anotar e escrever o que você vai tocar. Então, aquelas bolinhas que a gente vê, elas vão dizer o som que vai sair. É como se fosse o alfabeto. Você vê aquela letra tem um som. Aquela bolinha vai ter um som. No violino, em especial, a bolinha naquele espaço, ela vai dizer a nota que você vai tocar no violino. Aonde é aquela nota? Da mesma forma que se ela escreve com tracinho, sem tracinho, branca, isso vai dizer a duração dela. Isso aqui a gente chama de pauta ou pentagrama, que é onde a gente coloca essas bolinhas, digamos assim, né? As notas musicais. Ela é formada por 5 linhas. Então vamos lá. 5 linhas e 4 espaços. A gente tem a divisão, umas linhas que a gente coloca como divisão, que a gente chama de compasso. Então, cada divisão dessas, a gente vai ter um compasso. A gente tem a famosa barra dupla, que significa que o exercício acabou, finalizou. Tá? Aquela linha acabou. Geralmente, ela vem no final, então você vai ter várias linhas dessas, uma embaixo da outra, e esse tracinho vem só no final. E a gente coloca as bolinhas, então, posicionadas em cima, começando linha, espaço, e vamos colocar um tracinho. Isso vai dizer a duração delas. O que realmente vai dizer o nome das notas vai ser a nossa clave, que no caso para o violino é a clave de sol. Instrumentos agudos, como violino, a soprano, né, em relação à voz, oboé, esses instrumentos mais agudos, eles utilizam a clave de sol, tá bom? Existem outras claves, né, a gente tem a clave de fá, a clave de dó, mas no caso o violino é a de sol. Por que de sol? Porque ela vai marcar a nossa nota sol. Então, onde ela se enrosca aqui, ó, é a nossa nota sol. Na próxima aula, a gente vai ver, então, como saber o nome dessas notas. Linhas e espaço, temos 5 linhas e 4 espaços. Pentagrama e pauta é a linha, no caso, que a gente vai dar a partitura em si, a gente vai chamar de pentagrama ou pauta. Clave de sol, a clave do nosso instrumento, e compasso. Então isso aqui é um compasso, isso aqui é outro compasso. A gente pode dividir aqui e fazer, né, mais 2 compassos. Então, espero que vocês tenham gostado. Qualquer sugestão, comentário. Se vocês estão gostando das novidades no canal, escreve aqui embaixo. Obrigada! Nossa, que nervosismo que dá, né? Caramba! Vai ter uns cortes. Você quer que eu faça seguindo o roteiro, então?